amigos, mais uma GSX-S 1000, tá? Se você não é inscrito no nosso canal aí, se inscreve, deixa seu comentário aí, me segue lá no Instagram, tá na tela aí. Nós somos uma oficina mecânica multimarca, Mecanicando Motos, tá? E a gente trabalha com preferência, a gente está dando foco em motos de alta cilindrada. Eu mexo embaixo também, mas o foco é alto. Então a gente tá 95% concluída essa moto, só falta acerto de carburação. No vídeo que eu for lançar, ela já vai estar afinada, mas hoje, no dia de hoje, ainda falta um acertinho de carburação, só isso. Então, amigos, desculpa eu parar o vídeo aí e fazer uma pausa rápida para vocês aí. Todos esses produtos aí que nós usamos nas revisões das motos, vocês veem aí, eu tenho na nossa loja online. Eu estou inaugurando hoje, vocês estão sabendo agora em primeira mão, a nossa loja online, tá? lojadomecanicando.com.br. Então lá você vai encontrar a linha Motul, High Flow, tá? Eu tenho óleos de diversas especificações aqui, óleo de suspensão. Esse da Repsol está aqui, mas eu ainda não tenho na loja disponível para venda, mas terei também. Então, se você quer esses produtos para sua moto, pode entrar lá na nossa loja online e comprar. É aqui eu ofereço para os clientes que estão aqui. Caso você esteja em outro local do Brasil, qualquer local do Brasil, a gente entrega lá, a loja de confiança, tá? Então, convido vocês a fazerem uma visita na loja lá. Pode fazer a compra com segurança ali, sem problema nenhum, tá? Garantia toda minha aí, beleza, galera? Então, convido vocês a visitar a gente lá. Amigos, como é que vocês vão acessar a nossa loja? No videozinho, na descrição do vídeo vai ter o endereço lá. Então basta você clicar em cima ou digitar no seu navegador aqui www.lojadomecanicando.com.br. Eu estou mostrando no computador, mas você pode acessar perfeitamente pelo seu celular, tá? Então aqui nós já estamos no ambiente da loja. Tá? Se você quiser, você já pode fazer o seu cadastro aqui logo assim que entra, ou não, eu quero procurar o que eu preciso aqui e já posso ir comprar, tá? Então, achei um filtro de óleo aqui, vou comprar esse filtro, você clica em comprar, tá? A compra é segura, você tem que ficar atento à quantidade aqui, no caso um desse, e aqui eu já tinha aqui no meu carrinho, vou deletar aqui, né? Um óleo, tá? Então, vamos procurar aqui óleo, vamos comprar um óleo de motor aqui, tá? Vamos comprar esse 1040. Então, quero dois desse. Cliquei em comprar também. E aqui você vai botar o seu CEP aqui e vai clicar em calcular. Tá? Ele vai dar o valor aqui do envio, né? Do frete, você vai escolher a opção que você quer. Ele já atualiza aqui o valor total, tá? E clicar em finalizar a compra, tá? Então, caso você não tenha se cadastrado, você vai se cadastrar aqui, é totalmente seguro e vai continuar, tá? E o produto vai ser enviado, eu vou receber o pedido e vou enviar para você, tá? Então tá aqui. Caso você tenha qualquer dúvida, só clicar aqui no íconezinho do WhatsApp, já vai iniciar uma conversa diretamente comigo, tá, galera? Então é mais uma opção, tudo isso aqui você consegue fazer pelo celular também, tá? Então espero que vocês tenham gostado dessa novidade aí e eu conto com o acesso de vocês aí, pelo menos para conhecer, tá? Um abraço aí, valeu! Essa aqui chegou falhando, então a gente já tirei a bomba, já estou fazendo a bomba dela ali, já fiz o teste de pressão e vazão, precisa realmente fazer, não teve jeito, e dando uma avaliação na moto. É uma moto que no painel está acusando 22 mil quilômetros, é a cinza, tá? E aqui eu queria mostrar para vocês aqui de cara, ela tá com filtro KN, tá? Só que esse filtro trabalha com óleo, né? Você lava ele e depois você bota óleo. Só que olha a quantidade de óleo que colocaram aqui. Olha o respiro como tá. Olha lá, ó. O dreno, na verdade, né? Então tá aí, ó. Excesso de óleo, deve ter ido alguma coisa aqui para dentro. Talvez, não sei. O motor só não admitiu isso tudo por causa das cornetas, né? Então vamos lá, galera, vamos continuar desmontando aí, tá? Até que não tá das piores não, mas é a atenção mesmo na revisão que a gente vai fazer nela. Ela tá falhando, pude dar uma volta nela, eu dei uma volta de 10 km nessa moto, né? Porque o proprietário me entregou ela, eu trouxe até a oficina, eu não costumo fazer, mas como tava, enfim, em certas situações a gente abre uma exceção, então eu trouxe com a solicitação e permissão do proprietário, rodei uns 10 km com ela, moto falhando muito, né?
e a gente vai resolver tudo isso aí, tá? Então estou desmontando aqui, daqui a pouco a gente vai ver como é que está esse corpo de borboleta. Eu creio que não esteja muito ruim, porque a moto não tem uma alta quilometragem, né? A não ser que não tenha trocado óleo em dia, combustível de baixa qualidade, essas coisas, e tudo influencia na sujeira que fica aí dentro. Bom, amigos, estou aqui com a nova aquisição, né? A mais nova aquisição, a máquina de bico, tá? Os seus adaptadores, já vou utilizar para estrear aqui na Suzukona. Tá? E essa máquina aqui ela é muito interessante. Para mim ela é a melhor do mercado, né? Eu pesquisei muito antes de comprar. Tá? Já estão instalados os bicos, devidamente instalados, aqui os adaptadores, etc. Aqui a cuba ultrassônica, que minha mãe falou que quando ela viu, ela falou: "Ah, lixeirinha de pia." Sério, minha mãe falou isso. Ah, eu vi muito, cara. Ah, é só mãe mesmo, né? Enfim. Aí essa máquina aqui ela tem diversas funções. Ela consegue testar até 20.000 giros. Eu consigo mudar o tempo de injeção. As máquinas convencionais, as outras máquinas também faz isso, mas não, que chegue a 20.000 giros eu nunca vi. Tá? Essa é a primeira. Eu tenho essa alavanca aqui, que é a alavanca de escoamento ali. Ó. Normalmente o escoamento dessas máquinas é eletrônico. Então, se você, por exemplo, quiser deixar esse bico aqui 20 minutos trabalhando aqui, como se estivesse no motor, você vai ter que ficar o tempo inteiro parando e escoando. Essa máquina aqui não, você deixa isso aqui aberto e larga aí funcionando que não tem problema. Então, show de bola. Tá, então aqui eu tenho diversas funções. Vamos fazer o auto-check que dá o resumo de todas, né? Que é o spray, vedação, strobe, a luzinha, tá? Então vamos ver aqui o spray. Ele já acende a luz automaticamente, ó. Eu tive que acender, ó. Tá vendo? O spray tá legal. Ó, tá vendo? Aí tá preso aqui o líquido, tá? Veja aqui o nível. Estão todos batendo. Drenei todo. Posso fazer de novo. Vedação. Botei aqui, aqui eu regulo a pressão. Posso botar até mais pressão, ó. Não pode vazar nada ali, tá? Tá bem acima do que eu botei 5 bar. A moto trabalha com 3. E aqui também tem essa questão aqui do auto-check, tá? Que ele executa vários testes, tá? Um outro teste também que eu tenho antes de eu mostrar para vocês é a resistência dos injetores, tá? Normalmente é 12, 11, nessa faixa aí, essa aqui tá no 13. Alguns injetores são 11, 12, enfim, varia nisso aí. Nesse caso aqui é 13, todos estão batendo próximo, ou seja, estão bons os injetores. Então vamos fazer aqui o auto check. Ela testa outras coisas também, tá? Atuador de marcha lenta, pedal, eletrônico, horsepower, que para mim não interessa. Isso aqui é um pouco para carro, né? Então vamos lá, vamos dar um início aqui. Ela faz o teste, estanqueidade, leque, ela vai fazendo. Estanqueidade de novo. E aí vai testando agora, aumentando a rotação, ó. Vou botar com 3 bar, que é a pressão que ela trabalha na moto. Aqui é a rotação, tá? 4.000, 4.200. Pronto. Show, né? Então, bico testado, aprovado. A gente poderia fechar aqui também para ver a equalização. Então tá aí, mais um brinquedo aí pra gente. E caso fosse necessário, a cubazinha de ultrassom aqui pra gente poder bater o bico, caso desse alguma diferença, tivesse algum bico preso aí. Bem, amigos, o que eu costumo fazer aqui, cara? Essa aqui é uma estação feia, mas é extremamente funcional, tá? Eu tenho aqui uma fonte 12 volts e aqui eu simulo o tanque, né? A bomba tá imersa no tanque ali, tá rodando, ó. A fonte é bom que eu não dependo de tensão da bateria. Claro que depois na moto eu tenho que ver se a bateria tá boa. E tá aqui, ó, 3 bar cravadinha ali, ó. E aqui eu vou medir a vazão dela, tá? É só abrir isso aqui pelo tempo que manda o manual e a gente vai verificar. Eu faço isso antes na moto. Essa moto aqui antes deu 100 ml, tá? Muito abaixo. Eu já peguei moto aqui de dar isso aqui, tá? Eu não conseguia nem subir a rampa aqui da saída de casa. O cara veio com a moto pra cá, não sei nem como é que chegou aqui. A moto veio falhando muito. Tá, então eu vou mostrar agora como é que a gente faz aqui. Quanto é que tá dando aqui de vazão, tá? Até mais do que manda o manual.
que é numa nota assim, é a vazão X ou mais, então tá dando mais. Então agora sim a moto tem bomba aí para funcionar. E eu posso deixar ela aí trabalhando o tempo que eu quiser, para ver se com o tempo ela vai diminuir a pressão, não tem problema nenhum, pode ficar aí até amanhã se quiser. E aqui, amigo, dá para testar a retenção também, tá? Tá vendo? Acabei de ligar aqui, ó. Tem que ficar aí, ó. Tem que ficar nessa marca aí. Então eu faço todos os testes na bancada, independente da moto ali. Quando eu boto na moto, eu dou mais uma verificada, né? Porque posso ter um problema de relé, de bomba, de instalação e tal, mas já isolei o problema. A bomba eu sei que tá 100%. Se botar na moto e tiver alguma divergência, aí em outro ponto. Aí, amigo, estou com a vela dela aqui, da GSX-S. Vamos fazer o teste agora. Aqui. Aí o que a gente faz? Primeiro nós vemos as folgas, tá? Um calibre de lâmina 08 a 09, elas estão lá nas folgas. Essa moto tem 22 mil. Assim, a vela ainda está na folga, o eletrodo ainda está com desgaste razoável. Se fosse minha, eu já trocava, porque, enfim, ela já está no limite já, né? Já está chegando no limite. Então, e por último eu faço a inspeção visual da centelha, né? Ver se está certinho, se tem algum problema. Então essas velas elas podem ser reutilizadas. Porém, se o proprietário preferir, eu faria isso. Eu colocaria nova já para ter um tempo a mais de tranquilidade aí pela frente. Então aí, galera, tudo montado já novamente. Mantivemos as velas que estavam, né? Ainda rodavam ainda rodam um pouco, tá? E claro, ainda falta a caixa de filtro de ar. Vou lubrificar os cabos, tá? Mesmo que eu não faça uma revisão na moto, já que eu mexi aqui, os cabos estão soltos, a gente vai lubrificar. E eu sempre lubrifico aqui o punho também, você vê como tá seco isso aqui, tá? E também os manetes, tá? A gente vai desmontar esses manetes aí para lubrificar isso aí. Mas isso aqui eu só faço essa questão mais se for fazer a revisão no freio. Essa moto vai também passar pela revisão no freio. Então eu vou desmontar esses manetes e faço da embreagem também, já lubrifico, para ficar 100%, né? O motor não tá 100%. Então vamos andar aqui, que aqui a gente consegue ir a marcha lenta acelerada. Marcha lenta. Aí, galera, saí para dar uma volta na moto. A moto ainda tá mastigando, ainda tá mancando sim, a lenta dela tá acelerada, ela não tá 100%. Aí eu falei, cara, vamos olhar de novo, né? Revisar tudo novamente. E comecei a olhar aqui atrás, ó. Olha isso aqui, cara. Olha só. Rapaz, olha o positivo. Rapaz, tem vezes que até eu falo, cara, será que essa eu vou conseguir salvar, galera? Será que eu consigo salvar isso aqui? Vamos lá, né? Olha só, cara, pegando direto dessa tomada aqui, cara, olha isso. Rapaz, mole não. Tá pegando direto no jumper ali, cara. Ainda tem umas tomadinhas aqui dobradas aqui. Eu acho... Ah, tá, do servo. Pelo menos isso tá ali, ó. Eliminador de servo ali, ó. Da Realtek. Tá vivo aqui, meu filho. Eu tava preocupado que eu tava vendo a moto sem servo e não acende luz. Olha ele aí. Tá vendo? Ela não tem servo não. Tirou tudo. Tá o carinha aqui. E ela não fez remap. Então beleza, tá aí. Vamos lá, né? Vamos ver o que a gente arruma aqui. E por incrível que pareça, cara, galera, eu achei mais gambiarra nela aqui, tá? Eu fui seguindo um fio, tá? E o fio veio e entrou dentro da balança. Eu falei, opa, balança elétrica? Pô, nunca vi balança elétrica. Aí tinha um furo aqui, cara. Tem um negócio dentro da balança. Eu consegui tirar isso, mas cortei o fio, né? Tirei a gambiarra que tava aqui. Mas o módulo não sai porque não passa no buraco ali. Então se a gente for fazer revisão de lubrificar a balança,
mais pra frente, depois que eu resolver esse BO aqui, a gente arranca isso daí, tá? Então, galera, qual o sintoma que a moto está apresentando? Ela funciona, liga, anda, porém, quando passa de 4.000 giros, ela começa a dar uma falha sutil, como se fosse um cilindro mancando. Então, eu já testei tudo. Eu testei o mangueiramento todo aqui do corpo de boleiro, todos, tá? Testei o TPS, não acende luz da injeção, tá? Testei o TPS, troquei vela, troquei as bobinas, botei as bobinas outras para testar, a falha continuou, troquei gasolina, medi pressão e vazão da bomba na bancada, vocês viram aí perfeitamente, e botei na moto também, bateria tá legal, refiz as conexões dela que estavam tudo gambiarra, e a moto quando chega 4.000 giros ela começa a mancar, né? Uma falha típica de como se fosse um cilindro mancando, alguma coisa. Os bicos estão ótimos, passei na máquina, vocês puderam conferir. Testando o TPS, todos os parâmetros do TPS estão ok. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Tudo anotado aqui, ó. Todas as voltagens, saída, terra, vou anotando tudo, tá tudo padrão. Até a continuidade dele com a tomada que eu medi, tá tudo 100%. Vou passar agora para aterramento, vou olhar esse aterramento e depois eu vou para o sensor de posição do viro ali, ver se de repente ele que dá a impressão de que é alguma coisa ligada ao ponto, né? Que na baixa funciona bem, quando chega uns 4.000 ela começa a embolar como se estivesse faltando um avanço, uma correção de ponto, sei lá, uma coisa estranha, né? Vamos ver, vamos continuar os testes aí. Amigos, a gambiarra não para, eu resolvi dar uma olhada aqui na frente, né? Para olhar, aí achei essa tomada aqui conectada daquele jeito aqui, né? Tirei, refiz com fita pano, padrão original, né? Refiz aqui, agora olha isso aqui. Vê se tem condição disso aqui. Olha só. Os piscas, né, remendados assim. Isso aqui tem que ser tudo soldado. Por que eu estou mostrando, galera? Por que eu mostro isso aqui? Não é para denegrir a moto ou o trabalho de alguém que fez isso aqui. É para que vocês entendam que vocês precisam ser criteriosos onde vocês levam a moto de vocês, e caso vocês façam direito, evitem fazer esse tipo de coisa aqui. Se você não tem uma capacitação para ferramental, técnico para fazer, leva para alguém que tenha, porque isso aqui, para fechar um curto, isso aqui é um pulo, do jeito que isso aqui tava, que eu não filmei antes, isso aqui tá tudo mal remendado, tá? Pega aqui do LED aqui, tá? Então a gente tem que ter uma atenção com essas coisas. A moto ela tá cheia desse tipo de coisa, eu tô tirando conforme eu acho. Eu falei, vou puxar aqui na frente, não deu outra. Já achei vários aqui. Vou melhorar isso aqui, né, cara? Olha só, olha o estado desse negócio. Já mudaram o fusível do farol alto. Provavelmente quando acendi o alto devia estar queimando o fusível original de 10, botaram de 20, né? Porque aí se der pau já bom, que já derrete a fiação toda antes de romper o fusível. Então esse tipo de coisa que a gente não pode fazer, tá? Tem que tomar cuidado. Eu evitaria, eu não colocaria. Melhor botar a lâmpadazinha original, uma super brancazinha, os fusíveis originais, tudo bonitinho, que você evita problema. Vamos lá, amigos. Qual foi o desfecho aqui do funcionamento dela, tá? Tá quebrada aqui a carenagem aqui dentro. Eu consegui resolver o problema que ela tava falhando muito e tava com a marcha lenta acelerada. Nós conseguimos resolver com a ajuda de vários amigos aí. Essa deu trabalho, tá? E a gente tirou aquele monte de gambiarra elétrica dela, tá testando diversos sensores, enfim, a moto passou a funcionar corretamente. Aqui eu estou com os retentores originais Kayaba, vendidos pela Recitec, mas eles são Nokia, são originais da Kayaba, esses dois aqui, tá? Olha aqui, já tá vazando, e se você for olhar aqui, ele tá rachado. Quando desmontar eu mostro melhor para vocês, tá? Então o que eu vou fazer aqui? O proprietário comprou um escapamento original, que esse aqui é muito barulhento, praticamente um cano reto, o dimensionamento dele é muito esquisito. Eu não sei qual é a marca, mas achei esse cano horrível, tá? Não sei qual é a marca dele, essa ponteira aqui, tipo imita uma Austin Race. Não é Austin Race, óbvio, tá? Então vamos botar o original, que o proprietário já ia fazer mesmo. E aí eu vim aqui e falei, cara, a gente pode tirar o radiador, já dar uma geral no sistema de arrefecimento ou trocar o cano sem mexer no radiador. Vamos dar uma geral então. O líquido foi trocado recentemente. Olha como é que tá. Além dessa sujeira que estava ali no reservatório de expansão, olha a cor escura.
Esse motor é bem mais claro que isso. O que aconteceu foi o seguinte, ele foi contaminado com um fluido antigo que tinha, que provavelmente vai ser um rosa, um vermelho, por aí. Então eu já até cheguei a botar na bandeja, mas não tem como aproveitar. A gente vai botar novo e daqui a pouco a gente vai drenar o daqui. Vamos ver como é que vai sair o que está aqui dentro, tá? Então aí, ó, tirei todo o líquido de arrefecimento. Gosto de trabalhar com duas bandejas, porque quem já tem experiência nisso sabe como é que é. Vaza aqui, vaza lá, então aqui eu consigo conter o máximo. Tá, aí você pode reparar que ele tá com a coloração escurecida e com muita sujeira. Tá, isso aí não foi limpo corretamente, tá? Tem um pouco da sujeira do reservatório que estava no fundo e coisas que estavam dentro aí do líquido. Essa coloração escura é porque ele misturou com outro líquido que ela já tinha anteriormente, tá? Bora começar a limpar. O produtinho já tá aqui. E agora é a parte mais chata, esfregar tudo isso aí. É muito trabalhoso, é um trabalho de paciência. E nem sempre dá para ficar peitinho igual ao original, né? Dificilmente fica, mas melhora bastante. Então vamos lá. Então aí, amigos, tudo lavado, limpo. Vamos montar agora toda a ventoinha, botar o radiador. Tá aí, ó, o motorzinho dela. Show de bola. E o escapamento original. Chegou hoje aqui o escapamento. Nós já vamos proceder à troca de óleo também. Esse filtro aqui que eu tô desconfiado que esse filtro aqui é falsificado, é um Fran, tá vendo? A inscrição dele sumiu, cara. Sei lá, tô achando que esse filtro aqui é falsificado. Acho que isso não é Fran original, não. Desconfiança. Mas vamos lá, vamos trocar. Aqui, amigos, um filtro, um bujão magnético, né? Olha só a quantidade de limalha agarrada ali, ó. Isso é normal, tá? É o desgaste do motor. A gente vai trocar essa varinha de alumínio aqui também. E vamos limpar tudo. Agora o que eu queria mostrar para vocês também é esse filtro aqui, ó. Cheguei a perguntar pro proprietário, ele disse que ele mesmo trocou. Ele comprou, esse aqui é um filtro Fran, segundo ele, só que ele não tem inscrição nele, tá vendo? Você olha assim, a inscrição sumiu. Eu até conseguia ver aqui, fraquinho aqui, mas não tô achando mais. E o preço que ele pagou foi muito barato. Então eu tô muito inclinado a dizer que isso aqui é uma peça falsificada, tá? Eu tô achando que isso aqui é um filtro falsificado. E um filtro falsificado num motor desse pode mandar esse motor pro saco rápido. Rápido. Então a gente tem que tomar muito cuidado que o filtro de óleo, se for muito ruim, pode mandar um motor desse pro saco aí, entendeu, galera? Então tem que ficar atento a isso aí. Aí, amigos, agora a troca de óleo padrão. A gente pode usar nela 1040 ou 1550, 5100 ou 700, né? O 5100 é o semi-sintético, o 700 é o totalmente sintético, só que é bem mais caro. E o recomendado pelo manual é esse aí, o 1040 semi-sintético. Então esse é o óleo correto recomendado para ela. Filtro High Flow HF138, é o da GSX-S e outros Suzuki aí. Aí, amigos, escapamento original no lugar torqueado. Já sem o servo, né? Borboleta aberta direto. Ponteirinha, agora sim. Óleo novo, filtrão de óleo. Agora vamos colocar aqui o radiador. Aí, amigos, testando a tampa, tá? A retenção dela tá ótima, tá abrindo na pressão certa. Essa tampa tá boazinha, é original da moto, hein? 2016. Tá, muitas das vezes uma limpeza boa nela faz ela funcionar bem. Tá, agora nós vamos testar aí já tá com o líquido de arrefecimento, né? Pegou a quantidade certinha que manda o manual, já está aqui no nível, tá? Então agora nós vamos pressurizar ele, estando tudo certo a gente dá a partida na moto e vamos ver a ventoinha armando certinho, tá? Então tá aí. Agora, amigos, sistema de arrefecimento pressurizado, é como se ela estivesse quente, e aí qualquer vazamento que possa existir vai acusar aqui na queda de pressão e pingando aí, né? Caso tenha alguma coisa vazando, né? Galera, marcha lenta dela, sereninha. Essa fumaça é do escapamento, tava com óleo. Vamos vendo aqui, ó, só monitorando a temperatura, esperando a ventoinha armar. Escapamento, como é que esquenta? Vamos lá, amigo, desmontando aqui a frente da Suzuki para mexer nas suspensões, tá? O que eu vi aqui? Esse parafuso aqui, essa porca aqui, estava solta na mão, tá? Na mão.
Eu simplesmente, eu vim com a chave para soltar, quando eu encostei a chave, ela soltou. Não fiz força nenhuma, ou seja, ela não estava torqueada. Então a gente tem que ficar atento quando a gente mesmo faz a manutenção da moto em casa, o proprietário quando faz, ou o lugar que se leva, às vezes leva em borracharia, e o cara está acostumado a mexer com carro. Então tem que tomar muito cuidado, tá? Ou às vezes a oficina é muito movimentada, que é um monte de gente, o pessoal não trabalha com atenção, tem que ficar atento, tá? Ninguém tá livre de erro, mas isso aqui é perigoso. A roda ia cair? Não, porque o eixo está travado aqui, esses aqui estavam torqueados. Mas isso aqui tem que estar, é um item de segurança, né? Não pode estar solto, né? Enfim, então esse foi o que a gente viu. Isso aqui eu já tinha descido esse guarda-pó para dar uma observada aqui. O guarda-pó está totalmente ressecado, a gente vai ver melhor quando desmontar. E é isso aí, vamos desmontar tudo aí. Por sorte a suspensão não foi aberta. Eu fico feliz quando eu vejo algo que não foi mexido, né? Que normalmente quando eu vejo marca de chave eu já espero por dentro já o terror, né? Dificilmente quando tem marca de chave tá bom por dentro. Então não tem marca, ótima, boa notícia aí pra moto aí. E pra gente também, né? Que às vezes piora. Olha a graxa. Original, ainda bem, tá bem engraxada, porém ressecada. Essa graxa já não lubrifica, mas pelo menos protegeu da ferrugem. Tá? E alguns calos ali na pista de baixo. Então a gente vai ver se consegue recuperar ou se vai precisar trocar. Às vezes dá para recuperar, retificar, né? Então tá aí, ó. Motinha íntegra, a estrutura não tem, aparentemente tudo em perfeitas condições. Nenhuma marca de pancada aqui visível, né? Nenhuma marca de recuperação. Então tá aí, ó. Como saiu a graxa original presente, porém já é ressecada, não protege muito, só protegeu da ferrugem, né? Isso é bom. Pelo menos enferrujou a pista aí. Vamos limpar tudo para depois a gente montar na moto. Também vamos ver se a gente consegue recuperar aquela pista externa lá, inferior, né? Então é isso aí, galera. Agora eu vou começar a desmontar para a gente dar a pintura eletrostática, tirar esse dourado, né? Isso aqui, pedaleiras. Então tá vendo o espaço que fica aqui, ó? Eu vou tornear essa peça para que ela fique coladinha aqui, né? Dê um acabamentinho bonito, não fica esse espaço dos dois lados. Não custa nada. Deixa eu fazer esse serviço aí para ficar padrãozinho. Olha como é que tá isso aqui. Eletrostática nisso tudo aí. Show? Vocês vão ver depois de pronto aí. Então tá aí, amigo. Esse aqui já tá pronto, né? Aí, ó. Tirei esse pedacinho dos dois, né? Esse aqui eu já dei o acabamento. Primeiro eu fiz a sangria da peça, que é você cortar ela, né? Você usa a ferramenta de corte apropriada, no caso eu usei essa aqui. E depois a gente dá o acabamento, né? Tá no torno ali já pra dar o acabamento. Aí, ó. Já tô dando acabamento, vou começar a dar o acabamento nessa aqui agora. Facear ele bonitinho. Depois vocês vão ver pronto aí. Então tá aí, as duas ferramentas que eu usei para cortar, sangrar e essa aqui para dar o acabamento. Então tá aí concluído aí o serviço. Agora a gente vai fazer o trabalho nela para poder dar a eletrostática. Aí, suspensão desmontada, tá tudo sujo ainda, tá? Não limpei nada. Eu quis deixar aqui para mostrar para vocês a quantidade de sujeira. Tá, esse aqui é o cartucho, fica dentro ali do tubo da suspensão. A quantidade de sujeira que isso acumula. Ó. Aí. Tá vendo? Isso tá por dentro também. Olha só o óleo que saiu dessa suspensão. Esse era o óleo que estava aí dentro. Então a suspensão ela precisa de manutenção, né? A gente não pode só rodar. Ela precisa ter uma manutenção, precisa ter a troca de óleo, né? Então nós vamos limpar tudo isso aí. Fiz questão de mostrar sujo para vocês aí, as molas, tudo tá desse. Olha só o parafuso preto. Então a gente vai limpar tudo isso aí. Vocês vão ver daqui a pouco depois de limpo. Tá aí, tudo limpinho, padrão. Do trabalho, tive que dar polimentos, tinha sinais de corrosão aqui. Os retentores, tá tudo caiabo, os de óleo também, tudo limpo. Vamos trocar aquelas duas arruelinhas ali. Aí, sem marcas de chave. Aliás, sem marca de chave em nada, né? Essa marquinha aqui, ó. Sabe o que é isso aí?
aquele bendito regulador de suspensão. Não vou citar a marca não, que eu já cheguei a botar na minha. Olha lá como é que faz, só serve para estragar, cara. Aí aqui, amigo, já estamos aqui numa etapa avançada da montagem, né? A roda toda, tudo no torque já. Trava nova, não tinha aqui. Aqui tem 3 coxinhos de borracha, estavam faltando 2, coloquei novos. Agora tá firme, ó, firmezinho. Essa moto ela tem 2 travas aqui e ali embaixo estão aqui, ó. Não são as originais dela, tá? Eu tenho um jogo aí, tô colocando mais 2 aqui que vão entrar também. Coxinho de borracha faltando, foram colocados também para ficar tudo firme. E a travinha nova aqui também. Então onde tem trava faltando a gente coloca. Tava quebrada a orelha aqui do painel, eu fiz um reparo aqui, ó, para o painel ficar preso, ó, certinho, no coxinho de borracha. Então tá ficando cada vez melhor a moto aí, tá ficando padrãozinho, não vai bater nada quando andar. Aí, ó, coloquei esse, que aqui tem um, outro aqui, onde tem um tracinho branco tem suporte, tá vendo? Então padrãozinho, ó, que não tinha, consegui um. Aí, amigos, parte elétrica já toda feita, piscas novos instalados, tudo estanhado, bonitinho. Aí o padrãozinho, termorretrátil, tá tranquilaço. Colocamos a lâmpada novamente, tiramos aquele gambiarra de LED que tava aí, aquele reator, aquele troço todo aí. Ó, alto e baixo, funcionando. Piscas no tempo certo. O que nós fizemos aqui? Instalamos um relézinho eletrônico. Então tá aí, galera, padrãozinho feito. Agora concluir a montagem da frente, fazer a traseira também. Então aí, amigos, pintura eletrostática concluída. Agora a gente vai fazer a montagem, o ajuste, tudo fino, tá? Não perde regulagem, tá? Nesse caso aqui, ó, funciona perfeitamente. Então tá aí, galera, pedaleira já montada, pré-montagem, né? Tudo funcionando perfeitamente. Agora a gente vai montar na moto essas peças aí de manete. Olha como é que já reduziu a quantidade de peças. É só por isso que não é um trabalho simplesinho, né? Você tem que desmontar tudo antes de mandar para lá. Você não pode mandar tudo montado, né? Então tá aí. Vamos colocar na moto, daqui a pouco vocês vão ver a moto pronta aí. Bom, amigos, aqui na última hora que o proprietário aprovou a desmontagem da balança, né? A gente lubrificar tá precisando mesmo, não é o estado. E não é das piores não, tá? Porque já andaram mexendo aqui, já andaram limpando. Tá aí, amigos. Tudo já limpo aqui. Motor padrãozinho. Tá? Esse link já tá montado, lubrificado. Aqui o peão. Já avisei o proprietário que daqui a pouco, em breve, terá que ser substituído. Tá vendo que os dentes já estão... O certo era já fazer agora. Tá? Mas... claro, questão de orçamento, vai segurar um pouquinho, ainda dá para rodar também, não é tão urgente assim. Tudo limpo, padrãozinho. Aqui também, o rolete já lubrificado com graxa nano. Ali também já está lubrificado com graxa nano, já torqueado. Agora a gente vai montar tudo aqui, vou mostrar a balança para vocês também. E só montar e torquear tudo. Aqui, gente, só para exemplificar a importância da manutenção, isso aqui a gente está falando de uma moto de 20 mil quilômetros, tá? 20 mil rodadas. Tá? Essas marcas aqui são superficiais, tá? O problema não é esse não, o problema, tá vendo esse link aqui? Esse link aqui é o mais castigado, tá? A roda passa aqui e joga bastante sujeira aqui. Esse e esse cara aqui são os mais castigados. Olha como isso tava por dentro, esse pano aqui eu usei para limpar, até ele não sair mais sujo, tá? Então você imagina, se a gente não faz essa manutenção aqui, isso aqui em pouco tempo já estava sem graxa. Isso aqui já é um sinal de ferrugem, de leve. Isso aqui em pouco tempo ia comer tudo, ia começar a fazer nhaco na balança, ia ter que trocar esse embuchamento todo. Não preciso nem falar que isso é caro, né? Isso é bem caro, tá? Eu ainda não vi aqui, vou desmontar agora para olhar. Mas esse aqui já estava bem precário, tá? Seco, sem lubrificação e desse estado aí de sujeira. Ó, vou limpar esse rolamento aqui. O pano tá limpinho, vocês estão vendo aqui. Isso aqui eu não limpei ainda, tá do jeito que eu tirei. E vocês vão ver como é que isso aqui vai ficar, esse pano, como é que vai ficar. Aí, ó, olha a cor do pano para limpar esse cara aqui. Aí, o que saiu daí de dentro, ó. 2 nenezinhos. Aí. Vou até iluminar para ver se não tem mais nada. Eu já tinha tirado um negócio desse aqui.
Ainda tinha mais dois, ó. Aí, ó. Tá, isso aqui é gambiarra, tá, gente? Isso aqui não é nada da moto, não, tá? Agora, para fechar a montagem aqui da traseira, correntezinha alinhada com laser. Vamos ligar aqui. Aí, ó. A corrente tá seca ainda, vamos botar um óleo nela, ó. Certinha. Certinha. Eu fiz um teste, né? Eu fiz a medição aqui, deu... Essa moto tá certinha, cara. A mesma medida que deu aqui, deu na outra. Tem moto que dá diferença, cara. Se alinha com laser aqui, dá diferença. Tá? Então tá show. Tá pronto aí, ó. Fiz a lubrificação aqui da pinça também. Tá tudo seco. Tá todo lubrificadinho. Uma coisa também interessante quando eu desmontei essa moto. Isso aqui tava frouxo, cara. Não fiz nem força pra tirar. Não precisei no cabo de força. Tirei naquele cabo curtinho. Isso aqui, normalmente isso aqui... faz uma força que pega 100 Newton aqui, né? Quando você vai tirar, dá um estalo, tem que ter cabo de força para tirar, tá? Esses parafusos aqui estavam todos fora do torque do disco, todos, torquei todos. É isso, galera. A gente vai desmontando e vai vendo tudo que tá precisando ser refeito, né? Revisado. Parafuso novo, tá vendo? Parafusinho padrãozinho da moto. Tirei o que tava aqui, era um cromado horroroso, não tinha nada a ver com a moto, tá? Parafuso novo aqui embaixo também, ali, ó. Tava faltando aqui, ó. E aí a gente vai melhorando a moto. Tá revisado agora. Vai botar óleo na corrente, tampa do pinhão e acabou por hoje. Tá aí tudo feito, padrãozinho. Tá? É eletrostática, pedaleira. Também fizemos aqui nos manetes, ó. Sliderzinho de balança, um monte de detalhezinho. Só suporte do motor, só isso aqui, tá? Aqui também, isso aqui, ó. Tudo nós fizemos eletrostática, tudo aqui, ó. Então a motinha tá pronta aí para ser entregue pro proprietário. Só aguardando ele vir buscar aí. Show de bola, fizemos bastante coisa nela, hein? Meus amigos, estamos aí, motinha pronta, dando uma volta rapidinha aqui. Não vou nem muito longe, só vou dar uma volta aqui só pra ver se tá tudo certinho. Ó, vou parar aqui, ó, a marcha lenta, que ela não tinha, né? Tava acelerada. Como é que tá aí, ó? Da primeira agora não tranquei. Que eu vou sair entrando assim, sem olhar, tá doido? E outra coisa, galera, o funcionamento dela melhora muito com o cano original ou com o cano bem dimensionado, né? Se for um G-Escape, por exemplo, um power escapamento da vida aí. Olha o torquezinho.